que supera a depressão. Cada um com a sua ansiedade social. A terapia é pra quem quiser. Ué, mas terapia não é coisa de lelé? É pra quem é lelé, pra quem já desistiu, não tem mais fé. Pra quem quer jogar futebol com Pelé, dança com a gente. Ansiedade, depressão. É pra quem é lelé, pra quem já desistiu, não tem mais fé. Pra quem quer jogar futebol com Pelé. Ansiedade, depressão. Não ficou bom, né? Vai fazer outro. Volta do começo, agora vai. Volta do começo. Ninguém ignora a alucinação, cada um com a sua doença mental. As vozes me falam o que quiser. Eu nem sequer tenho mulher, sai da minha cabeça, larga meu pé. Eu já aumentei tanto remédio que perdi a fé. A gente, quem? Eu nem sequer tenho mulher, sai da minha cabeça, larga meu pé. Eu já aumentei tanto remédio que perdi a fé. A gente, quem? Agora acho que foi legal, né? É, agora acho que vai. Pode ser. Pode ser esse. Tá bom.